Apresentamos o incrível bote inflável Intex Mariner 3, o companheiro perfeito para suas pescarias. Com uma quilha que garante uma navegação suave e uma lona mais grossa, o Mariner 3 é construído para oferecer durabilidade e segurança incomparáveis. Seu piso rígido não apenas permite que você fique em pé enquanto pesca, mas também proporciona estabilidade excepcional. As alças em ambas as extremidades facilitam o transporte e as laterais reforçadas garantem proteção adicional contra ancoragem e outros obstáculos. Com capacidade para até 3 pessoas, bomba para enchimento e um par de remos inclusos, faz desse produto um item indispensável para suas aventuras aquáticas. Esse foi mais um vídeo de recomendações de produtos mais do que especiais que a Recomendo Demais trouxe para você em parceria com a CO2 Brasil, que fabrica as melhores PCPs do Brasil, e dos chumbos Estrela de Prata, que fabricam chumbos especiais para abate e controle. Todos os links para compras estão na descrição ou em nossa bio. Muito obrigado e até o próximo vídeo!